jogo de hoje, 2-0 Botafogo. Isso é meu palpite. Estão lá embaixo lutando pra estar aqui em cima. Não é isso que você quer, Juninho? Tem que chegar aqui, meu irmão. Você não pode fazer menos do que você faz. Tem que ser muito mais. Tem que ser foda pra caralho. Se o Raiz foi destaque na Copa de São Paulo, não foi, Raiz? Você tem que ser destaque aqui, meu irmão. Porque é aqui que vai mudar a tua vida. Isso aqui que vai ser foda. Você tem que entrar aqui, foda-se quem tá jogando lá de lá. Não interessa. Você tem que entrar aqui e fazer o seu melhor. Você tá tendo oportunidade que você nunca teve pra gente, velho. E você é pra caralho. Você trabalha pra caralho. Você se dedica pra caralho. Foda-se o que tá falando aí fora. Entra aqui e dá teu sangue, porque os companheiros estão jogando por você aqui e vão te ajudar pra caralho. Então quem tá chegando, quem já tá aqui, esse grupo, o Botafogo é diferente. O Botafogo é diferente. Vamos lá, passear! Vamos lutar!
tá no...
você é fogão pra caraca, vambora, pra cima. Valeu. Tá vindo pra cada vitória. Valeu, coisa linda, tamo junto. Vamos que vamos. Valeu. Vitória, fogão. Cara, muito feliz, né? Ainda mais pela grande vitória. Muito feliz pela estreia, pela assistência. Agora é daqui pra mais. Que a gente possa dar continuidade ao nosso trabalho, fazer uma grande semana e o próximo jogo a gente sair com a vitória também. Estou muito feliz, né? Porque tá voltando a marcar gol no Nilton Santos, então é gratificante poder ajudar meus companheiros. Jogo passado pude dar uma assistência e esse um gol. Então continuar firme, que seja um ano abençoado para nós. Foi uma sensação única para mim. Era um sonho que eu sempre tive, jogar no estádio Nilton Santos. Estou muito feliz e vamos continuar em frente aí. Valeu! Parabéns a todos, é o caminho. Vamos continuar trabalhando, vamos continuar com humildade. Um pezinho de cada vez, tá certo? Um passo de cada vez, sem entusiasmar e trabalhar. E lembrar que o nosso elenco é um elenco muito forte, assim. Preparado para poder ter a oportunidade e poder ajudar, poder cumprir bem, tá? Parabéns a todos, bom? Parabéns a todos aí. Muito bom. E vestiário alegre, leve, solto. Vamos lá, vamos continuar firme, né? Quanto mais cedo a gente poder conseguir se entrosar, participar, a gente poder jogar sempre um clima muito favorável, muito pra cima aí. Tá bom? Beleza. Pai nosso, Céu, santificado seja o nosso.